Isso aqui é meus pais, o casamento deles lá no Rio de Janeiro, em 1933. Minha mãe, Zuleika, na década de no ano de 1945. Meu pai, Salim Lopes, que clinicou durante 60 anos. Foi médico clínico geral, depois foi médico do chefe do Centro de Saúde de Nova Friburgo, quando ele fez o curso de sanitarista na Fundação Oswaldo Cruz. Depois ele foi nomeado inspetor sanitário. Ele tinha vários centros, vários postos de saúde sob a responsabilidade dele. Esses postos todos aí, Cordeiro, Cantagalo, Duas Barras, Sumidouro, tudo era a responsabilidade do meu pai. O pai de Leila Lopes, Salim Lopes, foi médico sanitarista em Novo Friburgo e de outros municípios da região. Como clínico geral, foi médico de várias gerações de famílias e seus honorários foram sempre com preços acessíveis, além de atender gratuitamente aos mais carentes. Quando viajava para uma cidade do interior que não tinha médico, levava sempre consigo o estetoscópio e o aparelho de pressão para dar atendimento a quem precisasse. Então, interessante que havia épocas que a energia elétrica ficava assim, tão sobrecarregada, que eles não faziam ligações novas. Então, por exemplo, quando aquele senhor José Naum Bechara, que eu falo que foi dono da Casa Chaleira, junto com o pai e o irmão, quando ele se casou com a dona Elisa, que meus pais foram visitá-los aqui na Alberto Browne, eles não tinham luz em casa, porque a companhia de eletricidade não estava fazendo novas ligações, que estava muito sobrecarregada. Foi o que aconteceu quando meu tio criou essa indústria Sinimbu. Tiveram que comprar um automóvel para tirar o motor do automóvel para gerar energia. Mas que eles eram uma indústria tão pequena que com o motor do automóvel era suficiente para gerar energia. Papai falava que era um carro da marca Delaware. Vou até pesquisar, que eu nunca vi a marca desse carro aqui. Era de elástico? Era elástico, cianinha. Essas coisas que a fábrica Ipu fazia, que ela continua fazendo a Sinimbu. Depois, eles venderam para um senhor chamado seu José Vilela. Não sei se era de origem italiana. E a fábrica ficou muito tempo conhecida como Fábrica Vilela. Não sei se eu soube disso. Ficou muito tempo, só chamava Fábrica Vilela, Fábrica do Vilela. Depois que seu Vilela morreu, que a fábrica foi vendida para essa nova firma, voltou a ser chamada de Sinimbu. E aí eles consideram que o início da fábrica é depois que comprou do seu Vilela. Então são essas coisas aqui, muito interessantes. Ah, não sei se vocês conhecem esse jornal da época. O papai guardou dois jornais da época, o Clarim, porque esse jornal fala sobre ele. O formato dele é bem... Então o papai guardou esses dois números do Clarim. Sabe, não, é o seguinte, isso aqui, tudo que me contavam... Você anota. Eu anoto, aconteceu no ano tal. Então o papai contava do cinema Glória que pegou fogo. Aí no dia seguinte de manhã ele foi com a máquina, fotografou as ruínas todas do cinema, aí contou tudo como é que vai, eu relato esse tudo. Esse Glória foi de Friburgo? Esse Glória, ele foi no lugar onde foi o Eldorado. Foi em 1930. Da família Jaque? Não, o Jaque era o Odeon, onde é hoje o Méris, onde foi o Méris, aqui Méris, na esquina da Farinha Fina. É, esse Glória, ele pegou fogo em 1930. Acho que foi 30, aonde era o Eldorado, que agora é o Bradesco. Aí seu pai foi lá e fotografou. Aí dia seguinte, papai fotografou. Papai,
Papai já tinha fotografado ele perfeito. Eu tenho lá em tamanho grande a foto. Papai já tinha fotografado ele. Depois, quando ele pegou fogo, papai foi lá e fotografou. Então, ele pegou fogo. Nessa época, esse cinema agora era de um senhor chamado Seu Vitório Piloto. Desse senhor. Aí aquilo ficou, tiveram que demolir, o terreno ficou ali baldio muitos anos, até que seu Aristão Pinto construiu o cinema Eldorado e inaugurou em 1940. É tudo que eu tinha que meus pais contavam, que acontecia na época, eu resolvi botar tudo em caderno. Aqui quando ele foi professor do Colégio Modelo, logo que ele se formou, a equipe dos professores na época. Se Deus quiser, ano que vem, quando o Colégio Modelo fizer 100 anos, vamos fazer, né? É interessante, tudo que seu pai falava. Tudo que papai falava, eu anotava, botava no caderno, essas coisas todas. Isso aqui é o netinho do Euclides da Cunha, que você sabe que papai foi o médico do Manuel Afonso, que morreu tuberculoso. Papai até que deu atestado de óbito. Isso aí tem o atestado de óbito aqui, uma cópia. Esse aqui é o netinho do Euclides da Cunha. Tá aqui o. Como é que chama? Euclides da Cunha Neto. Olha como ele é rechonchudo, bonitinho. Filho do Manuel Afonso. Esse é o Euclides da Cunha Neto. Então, ele deu aula no modelo, papai, né? Papai deu aula no modelo. Não, o filho do Euclides da Cunha... Ah, sim, o filho Manuel Afonso, ele era casado com a irmã de Dona Zélia. Dona Albertina, ele era contador, ele naquele tempo chamava guarda-livros, ele que fazia a contabilidade do colégio, então ele estava sempre no colégio, papai fez muita amizade com ele lá, por causa disso. Então aqui quando, então tudo, por exemplo, aqui quando papai recebeu o convite da festa de Cumieira do edifício Spinelli. O que, que é a festa de Cumieira? A festa de Cumieira era o seguinte, naquele tempo antigo, isso aqui está até... Augusto Luiz Spinelli que fez o convite. Então, que as casas agora é tudo concreto, todas essas coisas aí. Naquele tempo, as casas todas eram de madeira, né? Aquelas ripas, aquelas coisas todas, o teto era todo de madeira, aquela madeiramento todo que depois ia receber as telhas. Então, quando o prédio chegava num ponto que já era para receber as telhas, que chegava no topo, eles então convidaram, não era que o prédio estava pronto, não era inauguração, não. Era uma festividade porque a construção chegou na parte mais alta, no teto da construção. Então, eles falavam festa da Cumieira, aqui mesmo está escrito, tem a honra de convidar para assistir a festa da Cumieira do edifício Spinelli. Não foi nem a inauguração. Então, o que, que eles faziam? Lá em casa também houve festa da Cumieira. Então, o que, que se fazia? Pegava um ramo assim de um arbusto, de uma árvore, um galho de árvore, botava lá em cima no madeiramento, antes de botar a telha, e convidava os amigos e os pedreiros, as pessoas que trabalhavam na construção do imóvel, para festejar. Era, às vezes, uma feijoada, era às vezes, um angua baiana, era um churrasco, era isso que era. Botava mesmo o galho de árvore lá em cima. Então, é isso. Caderno. Eu estou com o caderno do lado português, do lado da minha mãe, é o lado português. Da onde veio José Xavier. Ah, isso que eu falei que eu ia mostrar, viu? Então você teve a preocupação de fazer um caderno do lado materno e do lado paterno. Isso. Agora aqui quando ele entrou, ele aqui quando ele chegou ao Brasil. Aqui quando ele chegou para aqui, Polícia da Corte. Esse é o documento dele de entrada no Brasil. É. Então, uma raridade, né? É, tudo aqui.
Leila, você é filha única. É, filha única. Então tem tudo aqui, tem até quando comprou o ossário lá no Catumbi, o São Francisco de Paula, onde estão os restos mortais. Tem uma parte que está no Caju, tem uma parte que está no Catumbi. Aqui tudo eu conto, a história do Rio de Janeiro, quando tinha os lampiões, que a minha avó contava, que a criançada mexia muito com aqueles homens que iam de poste em poste, acendendo o lampião. Entendeu? Aí chamava, botava apelido nesses homens, nesses funcionários. Dizendo assim, lá vem o diabo com a lança, corre criançada, lá vem o diabo com a lança. Que eles vinham com aquela coisa para acender os lampiões. Aí tinha todas as coisas. Você anotava, a sua avó te contava isso? Ah, minha filha, eu sou uma exploradora de primeira. Eu explorava todo mundo, tanto do lado materno como do lado paterno. E seu caderno precisa. Era um tal de explorar. Deixa eu contar uma coisa a você. Para você prestar bem atenção, para depois passar. Isso aqui, todos aqueles programas que a minha avó tomava parte, naquelas horas de arte que ela tomava parte, tudo aqui. Tá vendo? Os programas, tudo aqui eu botava aqui. Mas ela tomava parte ou cantando ou tocando bandolim. E ela fazia parte daquelas igrejas antigas no Rio, cada qual tinha seu conjunto, sua orquestra. Igreja da Candelária, Igreja de São Francisco de Paula. Cada um tinha o seu grupo. Interessante, vocês já ouviram falar em carnê de baile? Não. Nunca ouviu falar? Esse aqui. Aqui tá escrito o nome, aqui é o carnê, você ia para um baile. Você quando chegava no baile, você recebia isso aqui. Assim me contava minha avó, minha mãe. Você chegava, recebia isso aqui. Já aqui dentro estava o programa, todas as músicas que iam ser tocadas. Se era uma valsa, se era uma quadrilha, se era uma polca, se era um shot. Então aqui tinha o nome de todos os ritmos que iam ser tocados, já estava previsto. Primeiro vai tocar valsa, depois vai tocar polca. E então você ganhava esse impresso. Nesse impresso aqui tinha um espaço para o rapaz, assim, então um rapaz tal me tirou para dançar para a valsa. Então quando terminava, ele botava a assinatura dele. Aí eu voltava para o meu lugar, um outro rapaz vinha, me tirava para polca. Aí quando terminava, ele. Então isso aqui chamava carnê de baile. Leila, mas que eu nunca ouvi falar então, disso. Então, aqui como minha então, avó. Qual era o objetivo disso? Não, é para guardar de lembrança do baile. Para dama guardar de lembrança. Para você se lembrar dos rapazes que dançou isso, com você isso. E que música. Isso, isso. Então, você vai reparar que aqui no nome dos ritmos não tem nome de ninguém escrito. Só está escrito por cima o nome de José Bastos Varela, que era o namorado firme da minha avó na época. Então ele botou uma assinatura só, que já valeu porque dançou par constante com ela. E aqui dentro tem todos os cartõezinhos que ele mandava para ela. Ele, um pouquinho, Leila, pra gente ver. Que tem os cartõezinhos todos que ele mandava ele pra ela. Ele namorava ela? Namorava firme, minha avó. O que tá escrito no cartãozinho ali? Vamos ver? Ai, eu fiquei curiosa. É porque a letra é meio atrapalhada, aquela caligrafia da época. Olha só É meio atrapalhado da minha época. Minha santa. Ah, ele chamava ela de minha santa e ela chamava ele de meu santo. Um chamava o outro, botou apelido um no outro, de santo e de santa, santinho, santinha. Aí olha o que, ele escreve. Continuo passando mal dos meus incômodos, sem poder ao menos dizer-te quando poderei achar-me em condições de sair, a fim de... Tá difícil a caligrafia. A fim de aplacar, em parte, a dor
de uma saudade imensa. Que lindo, ui, menina! Eu não tinha conseguido ler, não. Lembranças a todos. Dizes que tu quer. Tá difícil, tem a data? Não, desculpa. É. Deixe que te quer e ama fervorosamente. José Varela. Ah, sei, José Bastos Varela. Mas infelizmente foi o seguinte: ele faleceu. Ele morreu. Quando não puderam se casar, ele morreu. Então ele não se casou com ela? Não casou com ela. Ele teve aneurisma. Quer dizer, então, que as moças levavam, tinham sua caderneta e anotavam os rapazes que tiravam pra cada música. Isso, né? Aí uma minha avó falou, agora aqui já é outro carnê. Agora nesse carnê aqui... Ô Leila, eles faziam uma inscrição prévia, como é que era? Como? Então ele chegava, pedia a moça pra dançar e ao final... Ele assinava a dança. Aqui tá quieta. Eu botei isso aqui, mas tem que botar durex. Mas não pediam com antecedência para dançar? Não. Chegava. Vai estar tocando a música tal. Aí o rapaz chegava, tirava a moça para dançar. Quando acabava, esse rapaz já tinha morrido, ela já tinha recomeçado a vida dela. Então, nesse aqui já tem a assinatura de vários rapazes diferentes, tá vendo? Olha esse aqui, como era bonito aqui. É. Aí. Então, você tem aí na época, valsa, escotes, polca, quadrilha, escotes. Né? É. Mazurca. E viu? Os ritmos todos da época. É mesmo. Interessante. Então, isso que eu quis chamar a atenção. Foi interessante que você... Esse que chama-se carnê de baile. É.